5 anos depois das reformas que tiraram direitos essenciais, em nome de uma modernização que nunca aconteceu. A barbárie no papel passado legalizou a precariedade e hoje temos uma multidão de trabalhadores vulneráveis, aceitando qualquer vaga por quase nada. Muitos deles desempregados. Um governo elitista que via a melhora na qualidade de vida dos trabalhadores como uma farra. Um limpo pra Disneyland, empregada doméstica pra Disneyland, uma festa danada. Mas peraí. A empregada doméstica não vai mais pra Disney. Hoje ela mal come. Quase 60% dos brasileiros não têm acesso pleno à alimentação. Uma pandemia que foi brutal para a base da pirâmide. Pretos e pobres morreram de Covid muito mais do que o restante da sociedade. Quem são eles? Os trabalhadores invisíveis. Desde o começo da pandemia, o Brasil ganhou 10 novos bilionários. E 90% da população, quem trabalha, ficou mais pobre. Uma guerra distante, que subiu os preços na nossa esquina e tornou a vida de quem mais precisa ainda mais difícil. É nesse país de políticas de bem-estar social desmontadas e de sindicatos fragilizados que o trabalhador tentava sobreviver em 2022. A empresa que eu trabalho tinha aprovado um pacote de benefício. Eles voltaram atrás. Então tive que tirar minha filha da creche, não tenho como pagar, não tenho como inteirar esse dinheiro. Em 2017 eu já tinha noção do que eu poderia perder quando foi proposta a reforma trabalhista. Eu tinha medo porque eu sempre fui muito apegada à CLT. E eu acho que você mexer naquilo que garante um mínimo para quem é a classe operária é a mesma coisa que você tirar o cinto de segurança do trabalhador e falar: olha, agora você tá aí sozinho, entendeu? Você vai negociar com o seu patrão. Quando eu comecei a me envolver, ir pra passeata, ir levantar a bandeira, que é uma coisa que eu sempre faço, as pessoas achavam que eu não precisava disso, que era uma bobagem. Mas eles têm um histórico diferente do meu, né? Eles não têm noção do lugar deles na pirâmide. Aquela cultura meio de vamos, time, a gente é parte, e a gente não é parte, entendeu? Saber que a empresa agora pode flexibilizar os meus benefícios, que antes eram uma coisa super cravada na pedra, dá bastante segurança, né? O diretor disse pra todo mundo, vai procurar outro, vai procurar o concorrente, você acha que você vai ter? Sempre vai ser uma relação de opressão, você sempre vai precisar do seu emprego e você sempre vai aturar. Nunca um funcionário vai negociar com o patrão. Nunca. Isso não existe. Quem disse isso realmente assim não entendeu nada da vida.
A gente não quer a volta ao passado porque nós compreendemos que houve uma mudança no mundo do trabalho. O que nós estamos propondo é estabelecer uma regra como foi estabelecida na Espanha recentemente. Os empresários, os trabalhadores e o governo se juntaram para tentar estabelecer uma regra de um novo relacionamento entre capital e trabalho, e houve uma mudança. Não é normal a gente abandonar o trabalhador à própria sorte, e o trabalhador, se ele estiver sozinho tentando negociar com o seu empregador, sempre será um acordo leonino, porque o trabalhador dificilmente ele terá chance de competir com o poder econômico do empregador. Na primeira década dos anos 2000, mais de 80% das negociações entre sindicatos e empresas chegavam ao aumento real dos salários. Era a força da ação coletiva, protegendo individualmente cada trabalhador. Pouco antes da reforma trabalhista, apenas metade conseguia. Em 2022, só 15% dessas negociações recuperaram o poder de compra do trabalhador. Um cafezinho custa 24% a mais do que há 5 anos. Se um trabalhador tomar uma xícara de café por dia, vai gastar em média uns R$130 por mês, mais de 10% do salário mínimo. O Brasil é o maior produtor e exportador de café do mundo. E o café é o setor da economia com mais registro de trabalhadores em situação degradante. Para os mais vulneráveis, a falta de proteção, de leis e de sindicatos é brutal. Você só tem 19% de sindicalizados, porque criou-se nessa relação que vale o negociado sobre o legislado. Tudo bem, excelente para os sindicatos organizados. Vale o que eu negocio contigo, mas eu estou organizado e quem não está? Um exemplo bem clássico disso é essa crise em cima dos trabalhadores das escolas que não são professores. Mas o trabalhador que é o porteiro, que é a merendeira, que é a senhora que limpa a escola. Então, você criou um processo de profunda precarização do trabalho. Vamos dizer que eu contrato você para trabalhar numa indústria de fast food que eu tenho. E eu vou dizer lá, vou te pagar tanto por hora, nele incluído, 13º, férias, etc. Acabou, você trabalha, ganha uma hora, ganha lá R$5 por hora, R$10 por hora e acabou. Muitos governos vinham tentando já reformas ou mudanças trabalhistas, tá certo? Muitos deles anteriores, mas com o Temer a devastação foi completa. Amedrontou o trabalhador com a possibilidade de desembolso que ele nunca teve na Justiça Básica e por um motivo simples. Não há paridade de armas, essa expressão que está em voga agora. De um lado, você tem uma força econômica, de outro, você tem aquele que vendeu a sua força de trabalho para gerar a riqueza dessa força econômica. Nós aqui com uma proposta de serviço, falando que a gente ia ganhar bem, que aqui ia ser bom, ia ter comida, ia dar comida, ia dar tudo, e no caso, a comida tá saindo do nosso bolso. Grande loucura. Barracão, os fornos, olha a fumaça que esse pessoal
aspira aqui o tempo todo, porque essa fumaça vem e leva para lá, onde está o barracão. Aqui é triagem, recebimento. Quantas pessoas ficam aqui mesmo? Cara, mais ou menos, fica aqui mais de 8 a 12 pessoas. Mas no, em tudo? Não, aqui, só aqui. Dignidade do trabalhador é uma questão intrínseca do ser humano. Ela está ali e pronto, não tem o que negociar. Jornada exaustiva não é possível, porque o trabalhador tem limite. Não tem como negociar equipamento de proteção individual, não tem como negociar alimento farto e saudável. São coisas básicas, não tem como negociar, ainda reduzindo ainda mais a questão salarial. Nós pagamos um dos menores salários do mundo. Aqueles trabalhadores que estavam dentro do guarda-chuva de proteção legal, eles saem dessa proteção e passam a ser responsáveis pelo seu próprio futuro, pela sua própria previdência. Isso é muito arriscado. Até quando isso vai ser possível? Um dia isso pode estourar. E vai estourar nas mãos do trabalhador. Nós estamos vivendo um momento perigosíssimo da história desse país. Por causa de muitas coisas, ou que nós não tivemos competência para entender que deveria ser feito, ou nós não tivemos coragem de fazer. Esse dualismo da formação histórica brasileira entre a conciliação e a ruptura, o medo da ruptura, conciliando permanentemente em todos os interesses da classe dominante. E nós vimos o que foi feito neste país nos últimos 6 anos com a Previdência Social, com os direitos dos trabalhadores, com a consolidação das leis do trabalho. Passou em branco. O acúmulo crescendo cada vez mais, a escassez atinge quem, né? Quer dizer, a grande maioria que traz de volta o chamado mapa da fome. Se não mexer nas estruturas reais, né, de uma cidade que tem 1/3 em favelas e periferias, você mantém esse mesmo tipo de relação. Essa perspectiva que vai denunciar cada vez mais essa estrutura de escravidão existente, ela vai ter que chegar em movimentos que são muito mais amplos, e que não é uma fazenda lá, outra fazenda no sul, as vinícolas, como é que cidade é essa que precisa de serviços? O consumo vai estar em que lugar? Por onde que essa relação de produção vai estar? E se você vai ter que reduzir a tua vida a se estar 8 horas ou não dentro de tal vago? Então, acho que isso são desafios que estão colocados para nós hoje de forma muito direta. A luta social continua com as características desse perfil dessas populações que vêm e reivindicam sua liderança, como digamos, é a expressão, o precariado e o proletariado e o cognariado têm hoje um impulso mais de base dado pelo precariado. E no precariado, quem tem a função da economia na exploração mais drástica? O emprego doméstico, a mulher, o corpo negro e tal. Então, isso está presente. Quer dizer, mesmo na pandemia, quer dizer, o capitalismo, a Amazon não prescinde do cara que pedala a bicicleta do Itaú. Não é isso? Quer dizer, então, há uma relação entre o capitalismo e o delivery. O capitalismo abandonou a ideia de hegemonia, é pura dominação. Eles dizem que estão te ajudando, mas eles não veem a troca nisso. Eles não veem o seu esforço nessa troca, eles não veem o seu trabalho no produto final do que eles vendem. Eles sentem que estão te ajudando, que eles não precisam de você. Eles pedem para você vestir a camisa, mas nem a camisa eles te dão, entende? Você tem que comprar. Eles pedem pra você fazer o seu horário, mas o relógio é deles. Eles pedem pra você trabalhar à noite enquanto eles dormem. Eles pedem pra você sair mais cedo, pra chegar mais cedo, pra render mais, enquanto eles chegam depois. Enquanto eles vão embora antes. Eles pedem pra você ficar mais. Não que eles paguem menos, nem é pago. É banco de horas. Que eles escolhem quando você vai tirar. Eles reclamam que você tem que tirar. Mas eles não se lembram de você lá, trabalhando por eles.
Eles pedem pra você aparecer, mas eles te tratam como invisível. Moço, liga a câmera, mas deixa o microfone no mudo. Disponibilidade só de um lado, na lista de urgência, tu considera a palavra tudo. Nunca é tarde, é sinônimo de sempre é cedo. Todo mundo que trabalha precisa ter tranquilidade. Sabe? A pessoa tem que sair para trabalhar e a pessoa tem que saber que se um dia acontecer algum problema na sua vida, ela tem um sistema de seguridade para lhe dar proteção a ele, a sua esposa e a sua família. Essa é a situação do banheiro, onde deveria, em meio à pandemia, deveria ter álcool em gel, sabão, água. Álcool em gel e sabão e papel toalha, para vocês terem uma ideia. Olha isso aqui, não tem absolutamente nada. Essa situação do banheiro, trabalhadores da Conlim, uma gerência com aproximadamente 30 trabalhadores, olha as condições, sem nenhum ventilador, sem nada, um cabideiro decente para trabalhadores guardarem suas roupas, várias infiltrações. Além de ser pequeno, sem quase nenhuma ventilação, olha os armários aí, pra você ter uma ideia. É desumano. Sem contar que essa caixa d'água já não é limpa há mais de 10 anos, sem nenhuma limpeza de água que a gente bebe. Sobre as reações de oxidação e redução de álcool, assinale que for correto. Essa é a nossa primeira questão. Foi vendido para os trabalhadores de que eles não precisariam de alguém para tomar conta, para dar conta das suas necessidades de trabalho, já que não era um trabalho em que tinha um patrão, então acaba que o individual acabou sendo se sobrepondo ao coletivo e eles não conseguiram mais dar conta das suas demandas, porque o trabalho acabou virando você sendo um escravo do seu próprio trabalho, né? Essa é uma ideia dominante. O neoliberalismo é uma expressão política e econômica desse tipo de visão e é um propagador muito forte desse tipo de abordagem. A partir daí, nós vamos assistir a uma crise do movimento sindical mundial com a destruição das estruturas sindicais, dos direitos coletivos dos trabalhadores, na Inglaterra e nos Estados Unidos, com a Margaret Thatcher e com o Ronald Reagan. The big business needed someone brutal. They didn't want people who were gentle, they tried to negotiate with the unions, they didn't want that. They wanted a brutal answer. And the brutal answer was Margaret Thatcher. She planned the attack on the working class in a very military way. The slogan during the 1970s for the right wing, the right wing party, was, who governs the country? The democratic government or the trade unions? And the trade unions were seen as the enemy. And Margaret Thatcher destroys it. And privatizes everything. O liberalismo desde sempre diz que vai resolver sua vida, que você vai conseguir emprego, que você vai se realizar. Dizem isso desde sempre, mas isso nunca se realiza, isso nunca se realizou. Ele é baseado na fake news e na exploração. Faz a reforma da Previdência, diz que é para salvar o país, para poder, né, continuar pagando as coisas, não paga, tira todo mundo da Previdência, ninguém mais se aposenta. Ou seja, mentira, mais uma mentira do neoliberalismo. Neoliberalism brings us not just the deregulation of capital or the destruction of the social state. It also brings us an attack on democracy, on the very idea of society, the everyday sense that we are in a world together as opposed to only taking care of ourselves as individuals. The principle in neoliberalism
that each individual should be an entrepreneur of themselves, that each family is responsible for taking care of itself, that there should be no state, that there's no such thing as society, there's only individual competition and human capital. That destroys the fabric of democracy and especially the expectations of social equality and political participation. That unleashing capital around the world displaced so many middle-class people, so many working-class people, so many agrarian workers, and left them without protection and left them unable to take care of themselves and their families, and left them essentially vulnerable, hyper-exploited, and very insecure. The first source of crisis and desperation is the labor market. The idea, which is quite absurd, but we take it for granted, that there are people who own nothing and who have to sell their labor to owners of almost everything who don't need to work in the companies. So this absurdity where you've got the owners not working and the workers not owning. Ou somos trabalhadores ou somos donos do capital. Eu só coloco aqui em dono do capital os grandes banqueiros e grandes empresários, porque os pequenos empresários, os microempresários, eu coloco aqui como trabalhador também. Porque eles são trabalhadores, são eles mesmos é que estão ali, é o dinheiro deles empregado ali, é eles trabalhando ali o tempo todo. Quando a gente se localiza, né, como classe trabalhadora e donos do grande capital, primeiro que a gente já começa a entender melhor as coisas, né? Quem ganha, quem perde nesse modelo errado que atua no Brasil, fica claríssimo. Destroem tudo que foi construído pra você, todos os direitos conquistados e adquiridos pra você, te fazendo odiar quem construiu, te fazendo defender quem no fundo te ataca. Te colocam sindicato como palavra odiada, distante de salvação, hora extra sem ser paga, como favor. E quem te garantiu lá atrás, eles colocam como opressor, te oprimindo. Eles dividem você, te dão parte, mas te partem, partem, não repartem, mas te repartem, dividem. Nessa contraditória relação de ver na divisão a arma, a solução de você, não do que eles ganham, não. Demonização. De uma palavra, sindicato, sem nem saber o que representa, esvaziando seu significado, eles se organizam. E você? Eles juram que o problema começou quando você se organizou, ainda que ele não te conte como ele se organizou pra te dizer isso. Organizados. Eles desmontam a própria cadeira que estão sentados, desmontam tudo que é público, publicam tudo de errado, ainda que a gestão do governo seja deles, te fazem odiar o Estado, ocupado por eles odiado, ainda que a faca esteja na mão deles, o lucro esteja na mão deles, a caneta, o papel, o pincel, todo o quadro. Pessoas comandam empresas privadas, pessoas comandam instituições públicas. Por que abandonar o que é seu por direito, em preferência de algo que não é seu? Por que esperar contar com a boa vontade e altruísmo de alguém que é dono de algo em ajudar você, em decorrência de melhorar o que já é seu, por direito? Por que escolher a opção mais fácil, a curto prazo, ao invés de melhorar, ainda que demore, o que é seu, por direito? É sol, é chuva, é cachorro, é ladrão, tentando fazer o melhor serviço. E a porta Chuí, 5.570, município, e todos são atendidos pelos Correios, a primeira empresa. O governo quer privatizar a empresa brasileira de Correios Telegram. Estamos fazendo agora a luta de classe, que foram 36 dias de greve, na qual a gente finalizou o último dia com uma caravana de todos os estados do Brasil indo para Brasília para fazer um enfrentamento do governo, que é o que houve um esvaziamento do corpo funcional da ICT. O operador pode entregar a carta, o carteiro pode fazer trabalho de operador, e essa mudança da ICT ocasionou também um trabalho maior para o funcionário. O governo não tem contratado.
sindicato é aquele agente, aquele escudo protetor que dá a capacidade de uma intervenção junto à empresa em nome de todos os trabalhadores, sem colocar individualmente cada um em risco numa relação desigual com o empregador que pode demitir o trabalhador. Essa descoberta é o começo da redescoberta do princípio da solidariedade. O sujeito, quando luta sozinho, ele pode até estar rebelde, ele pode até estar incomodado, mas aí ele enfrenta a situação, ele enfrenta o sistema sozinho e ele apanha a primeira vez, ele apanha a segunda, ele apanha a terceira, na quarta ele se resigna. Esse é um dilema que esse novo movimento precisa lidar. Como é que você desconstrói a lógica da resignação a partir da construção do coletivo? Não é um coletivo que a gente se encontra num grande espaço com 1.000 pessoas em volta, 10.000 pessoas em volta, 500 pessoas em volta. É um coletivo que pode até se encontrar com 10.000 pessoas, mas se encontra nesse mundo etéreo, nesse mundo virtual, que não necessariamente tem as mesmas bases de organização do mundo anterior. Já era difícil antes, quando você tinha um professor que não conseguia encontrar com outro e conversar sobre o seu trabalho, porque ele tem que ir para muitas escolas, e aí ele, né, o horário todo... ele trabalha aqui, mas ele trabalha em Araruama, ele viaja para Saquarema, ele volta para o Rio, e ele vai para Macaé, ele volta para o Rio. Enfim, essa dinâmica da vida do professor acaba também dificultando as relações que ele pode, que ele necessita ter para poder manter sólida a ideia de um sindicato. Esse modo de pandemia acabou esvaziando os espaços nos quais a gente precisava estar presente. A escola que eu estou hoje não tem representante do CEP. Eu acho que eu sou a única filiada ao CEP. Eu entendo, enquanto profissional, que eu preciso desse aparato, né? Do sindicato, né? Sendo concursada, eu acho muito importante. Mas eu vejo muitas colegas, professoras, não participando dos movimentos e tampouco se filiando para dar força a esse sindicato que briga pelas questões, né, do professor. Eu acho que realmente as pessoas precisariam conhecer mais, saber mais das ações do sindicato, o que esse sindicato pode defender, como que ele defende a categoria, né, quais são as ações do sindicato. Você sindicaliza os teus trabalhadores em cima de duas questões fundamentais: das lutas que você organiza, em primeiro lugar, e dos ganhos reais que eles possam vir a ter. Esses ganhos podem ser ganhos imediatos no que diz respeito a algumas benesses que o sindicato pode oferecer, mas, sobretudo, nas negociações dos contratos coletivos de trabalho. E, para isso, você tem que estar organizando permanentemente seus trabalhadores. Não pode lembrar deles só quando tiver a campanha salarial. Não pode lembrar deles só na hora de buscar a contribuição. Você tem que estar organizando ele permanentemente. O sindicato tem que estar na porta da fábrica, tem que estar na porta da empresa. E quase nunca ele está mais. O trabalho continua sendo central na vida dos brasileiros. Todavia, esse trabalho já não mais oferece centralidade. Ele não oferece, na verdade, a identidade e o pertencimento. Porque é um trabalhador que, por hipótese, está exercendo atividade de transporte individual. No outro momento, à noite, talvez trabalha como segurança num restaurante. No final de semana, junto com a sua esposa, talvez vendem produtos de embelezamento. Então, ele faz múltiplas tarefas e, ao fim e ao cabo, ao perguntar para ele que atividade você realiza, ele diz: olha, realizo qualquer coisa. Então, o que você é? Eu sou qualquer coisa. Onde essa rede te envolveu, envolvimento te jogou do outro lado. Gestão do público, sucumbi no privado. Quem tem dinheiro paga, o acesso é resultado. E o ódio deles é tático, hipócrita, contraditório e sem diálogo. Desorganizam, é lógico, te apresentam dois monólogos. O extremo do foco, o espaço é inacessível. E o tempo é inevitável, inesquecível. E eles dificultam pelo básico e pelo amor, o final disso é trágico.
extra, tenho medo, embalado na prateleira do mercado. É medo de ficar refém, no momento cê não tem, no momento cê não vai. Eles são articulados demais, é demais, é um leve trás, é leve trás. Eles não pensam em você jamais. A plataformização do trabalho é a crescente dependência de plataformas digitais para poder conseguir ou se manter em um trabalho. E o que, que são esses mecanismos das plataformas de trabalho? Por um lado, a gestão algorítmica do trabalho, de maneira a eu achar que eu não tenho um chefe na minha orelha, mas um celular na minha cabeça e um sistema que é considerado infalível, imponente. Por outro lado, a vigilância extrema de tudo o que acontece com os trabalhadores e a extração de dados dos consumidores e dos trabalhadores. A inteligência artificial não vai substituir o ser humano, porque é o ser humano que gera a renda, é o ser humano que gera o lucro, é a exploração do trabalho do ser humano é que gera o lucro. Então, ele tem que ser mantido no esquema, né? Explorar o ser humano nunca tem limite. A exploração sempre pode aumentar, sempre pode ser maior. De um lado, trabalhadores pulverizados e precarizados. De outro, conglomerados transnacionais high-tech. Trabalhadores de um armazém da Amazon em Nova York, nos Estados Unidos, formam o primeiro sindicato da gigante do varejo, fundada em 94 por Jeff Bezos. Duas outras tentativas foram feitas por trabalhadores em outros galpões, sem sucesso. A multinacional tem sido acusada de fazer campanhas antissindicais ferozes, sujas mesmo. Aqui nós tínhamos e ainda temos que fazer campanhas enormes para sindicalizar os trabalhadores. E nessas campanhas que a gente faz, as empresas têm mais poder do que a gente. Por exemplo, a gente inicia uma campanha para sindicalizar trabalhadores e a empresa tem direito a chamar todos os trabalhadores para uma audiência particular, sem representante do sindicato. Falam que o sindicato você vai ter que fazer greve, você vai perder seu emprego, e eles demitem pessoas para provar que vai, se você apoiar o sindicato, vai ser demitido. The conditions in these warehouses are notoriously horrible. So people are subjected to a regime of digital surveillance, which means that every single motion they make within the warehouse is evaluated by time unit. And as such, they are either reprimanded or promoted. So if you, within a given time unit, let's say an hour, do not meet specific targets in terms of, you know, processing enough products, turning them into enough packages, preparing enough packages for distribution, then you have to answer for why you have dropped below the average production rate expected of you. And if you, you know, if that happens too often, you will be laid off. So the kind of pressure that results from this regime, from this labor regime, obviously is enormous, and it leads to, frankly, inhumane conditions in these warehouses. Em 2021, a Suprema Corte do Reino Unido reconhece que a Uber controla significativamente os motoristas.
que devem ser considerados como trabalhadores autônomos vinculados à empresa. Não parceiros ou freelancers, trabalhadores. Por isso, devem ter uma proteção mínima assegurada. Um baque para a empresa que vendia liberdade e hoje vê a precariedade batizada de uberização. Meses depois, firma um acordo histórico com um dos maiores sindicatos do país. É a primeira vez que a empresa dá a um sindicato o direito de negociar em nome de seus trabalhadores. 2022, um vazamento de arquivos da Uber datados de 2015, quando expandiu seus negócios pelo mundo, mostra que a empresa teria violado direitos dos trabalhadores, negligenciado violências sofridas por eles nas ruas e desafiado as leis locais. O então prefeito de Hamburgo teria sido classificado como um verdadeiro comediante ao sugerir um salário mínimo para os trabalhadores. Em 2020, entregadores por aplicativo param suas atividades em 13 estados. Os motoqueiros querem aumento no valor pago por entrega, melhoria nas condições de trabalho e medidas de proteção contra a Covid-19. É a primeira grande mobilização da categoria. Eu fui sofrendo uma série de abusos dentro do aplicativo. Fui bloqueado de forma injusta várias vezes. Eu fui colocado dívidas para mim, sabe? Bloqueado, dívida, cliente arrogante. Um monte de coisa que vai acontecendo assim que você vai se revoltando. E comecei a ir pra rua para tentar convencer meus companheiros a ir pra luta. E aí eu comecei a ouvir as coisas que meu companheiro falava para mim. O companheiro falava, tá bom, Galo, o aplicativo para você? Eu falava, não. O cara falava, então desliga e vai para Cuba. Eu falava, pô, irmão, tô numa luta por comida. Os caras falavam, comida, você tá tirando nós de passar fome. Nós quer ganhar melhor pra nós comprar nossa própria comida. Aí eu entendi o que tinha acontecido. Os caras estavam se sentindo empreendedor. Ia ser difícil eu convencer os empreendedores aí pra luta. E aí eu sentei numa praça, comecei a refletir e tive o estralo. Eu falei, ah, mano, eu não sou mais motoboy. Eu era motoboy em 2012, agora eu sou um entregador. O mundo mudou, eu não percebi. Você fica preocupado em querer sobreviver, você não percebe que o mundo tá mudando. O mundo mudou, eu não percebi. Então, os entregadores antifascistas é um movimento para além da greve. A gente quer agir igual uma família, se proteger, um cuidar do outro, um sentir a dor do outro, crescer junto. Não crescer sozinho, crescer junto. Vamos crescer junto, mano. 2022, reação a reação. Um vazamento de informações mostra que o iFood, o maior aplicativo de entregas de refeições do país, teria criado perfis falsos em redes sociais, infiltrado agentes em manifestações para esvaziar a mobilização dos trabalhadores. A plataforma teria contratado uma agência de publicidade para disseminar posts e memes se passando por entregadores. Tudo fake. Para as pessoas que trabalham com aplicativos, são pessoas que praticamente não têm direito. São pessoas que não conhecem o seu patrão, são pessoas que não têm descanso semanal remunerado. É preciso que a gente faça uma regulamentação. Cinco anos, uma nova onda de sindicalização de trabalhadores ligados às plataformas digitais. Você vê a ascensão do Tech Workers Coalition, por exemplo, de trabalhadores da área de tecnologia de várias áreas, que diziam, eu não trabalho porque eu trabalho com o que gosto e eu tenho um monte de puffs e brinquedos no meu ambiente de trabalho. Eles estão também criando sindicatos para poder se organizar. Ainda na área de tecnologia, eu destaco dois setores que têm sido super interessantes de analisar. Um é o trabalho na área de videogames, que é outra área também que fala assim, eu não trabalho, eu brinco,
dando jogos para as outras pessoas. Mas é um setor absolutamente precário, com exploração naturalizada, e que na Inglaterra eles formaram o Game Workers United, que hoje está presente em 10 países. A gente viu nos últimos 3 anos uma proliferação de novos sindicatos, por exemplo, o Sindicato dos Trabalhadores do BuzzFeed. E é muito interessante que eles falam assim: nós não só fazemos memes, nós também somos trabalhadores. Então você vê nessa área de um setor de classe média que estava com saídas completamente individuais, até por muitas vezes serem trabalhadores freelancers, sem nenhum contato um com o outro, passaram a se organizar nesses setores. Chega um momento que as pessoas dizem chega. O que une a história dos trabalhadores desde sempre? Desde as pirâmides do Egito, desde o Taj Mahal, desde a muralha da China. O que une a história de todos esses trabalhadores é a luta coletiva, é a resistência à opressão. Porque enquanto houver opressão, vai haver resistência, vai haver luta. E houve desde sempre, os trabalhadores fizeram essa resistência à opressão. Nem toda a nossa história de luta e resistência está escrita nos livros. Temos nossa história registrada em nossos corpos. É importante a gente contar a nossa história com as nossas palavras. Nossa força é coletiva. Poucos sabem que boa parte daquilo que ele tem de direito na empresa que ele trabalha não é uma concessão da empresa, não é algo que ele ganhou porque ele merece, é algo que faz parte de uma luta coletiva. É bom lembrar que esses direitos trabalhistas que nós tínhamos e os poucos que ainda temos, não foi nada de mão beijada, não. Não foi porque alguém resolveu dar, não. Isso custou a vida, o suor e o sangue de muita gente. Trabalhador hoje é colocado de lado em todos os níveis de conhecimento, seja na ciência, seja no, na própria estrutura social. Né? Ninguém quer se apresentar como trabalhador, como se trabalhador fosse uma coisa feia. Quem constrói essa sociedade, quem trabalha e quem produz as riquezas, somos nós, trabalhadores. Rasgar a CLT é jogar a luta dos meus irmãos no lixo. Eu não jogo, eu não abro mão. Eu não abro mão da luta dos meus irmãos que vieram antes de mim, certo? E não abro mão de lutar por mais conquista para os irmãos que vão vir depois de mim. A história da luta da classe trabalhadora, ela começa com a Revolução Industrial e os principais instrumentos, né? E com uma característica muito importante para os dias atuais, que é o tema da solidariedade. A tecnologia que poderia libertar o trabalhador aprisiona. Com a Revolução Industrial, artesãos especializados viram pecinhas substituíveis dentro de um sistema muito maior que eles. O lucro dispara com o novo processo de produção. Os salários despencam. Equipamentos funcionam 24 horas por dia, jornadas de 16 horas, pausa de 30 minutos para o almoço, sem folga. Esse é o ritmo do nascente capitalismo. Mães acomodam bebês no colo em caixas. Crianças pequenas ajudam a cuidar dos doentes. As maiores têm jornadas de adultos. E acabam mutiladas. A Revolução Industrial faz correr muito sangue de criança no chão das fábricas. Contra a barbárie em larga escala da Revolução Industrial, a luta não pode ser individual. Formam-se as trade unions, as primeiras associações de operários contra a exploração burguesa. Pelo que eles lutam? Dignidade e um mínimo de direitos. Quando você vive um nível intenso de exploração, você começa a buscar as formas de resistir. E
por pior ou melhor que sejam os sindicatos, é uma das raras ferramentas que a classe trabalhadora tem. No Brasil, que vive a tragédia da escravidão, trabalhador é propriedade do seu senhor e sobrevive com um prato de comida e a roupa do corpo. Não há direitos para quem cruza o Atlântico em porões. A abolição, a proclamação da República e a vinda sistemática de imigrantes mudam a cara do Brasil no começo do século XX. Gente muito humilde construiu o Brasil industrial. Os novos braços que vêm para a lavoura trazem a semente da mobilização. Chega ao país o anarcossindicalismo, já bastante difundido na Europa. Nas uniões e ligas operárias, eles não aceitam nada menos que a revolução. As fábricas devem ser tomadas pelos trabalhadores e geridas por eles. Os sindicatos praticamente não fazem negociação com as empresas, porque, em geral, são sindicatos anarquistas que têm uma visão de que o lucro da empresa é roubo e, portanto, não caberia ao sindicato negociar com quem rouba uma parte do salário dos trabalhadores. E eles param o país em 1917. A Primeira Guerra Mundial faz o lucro das indústrias brasileiras bater recordes com as exportações. E quem paga a conta? O trabalhador, que precisa fazer jornadas ainda maiores para que as fábricas consigam vender para fora do país produtos que faltam na nossa prateleira. Os salários estão congelados. O custo de vida, lá em cima. Trabalhadores de São Paulo se revoltam. Condutores de bondes, padeiros, garçons, vendedores, acendedores de lampiões aderem ao movimento. Mulheres, que são maioria nas fábricas, vão para as ruas. Barricadas são montadas nos bairros operários e centenas de grevistas são presos. Um pedreiro e a filha de um padeiro morrem nos confrontos. José Martinez, sapateiro anarquista, espanhol de 21 anos, morre com um tiro na porta da fábrica onde trabalha. Com a notícia de mais uma vida perdida, 43 mil proletários cruzam os braços só em São Paulo. É o estopim da primeira greve geral do país. Mataram Zé Martínez na rua Sobral. Te arrume, não dá pista, que essa porra ficou grave, grave. É greve, é greve, é greve geral. E viva a sabotagem, e viva a subversão. Sou um cidadão sensato, e assim sensato eu também mato, eu morro. É greve de novo, é greve geral. Em 2022, o Brasil volta ao mapa da fome. Trabalhadores pararam o país por conta da alta do custo de vida muito antes do WhatsApp. E você? Vai continuar pagando essa conta? Os anos 20 são de agitação social e instabilidade política. As greves se multiplicam e a movimentação operária é tratada como uma questão de polícia. O movimento sindical floresce. 22 é um ano de mudanças. Semana de Arte Moderna. Exposição Internacional do Centenário. Tenentismo. E a criação do Partido Comunista do Brasil. Tudo bem que na fundação eles eram apenas 9, mas vieram para remodelar a sociedade e transformar a classe operária em protagonista. Trabalhadores do Brasil. 1930. Getúlio Dornelles Vargas, latifundiário gaúcho, assume a presidência da República chefiando uma revolução. Defensor das elites,
cria a imagem de amigo e protetor dos trabalhadores para construir um regime de conciliação de classes. Seu projeto industrializante e nacionalista mexe na estrutura das elites dominantes e moderniza o país. A economia precisa crescer, é hora de mediar as tensões entre capital e trabalho. Chega de pancadarias e greves, trabalhador tem que ser regulamentado e pacificado. Vargas cria o Ministério do Trabalho. Incorpora as caixas de aposentadoria e pensões, transforma em institutos e estende as garantias para muitas categorias. Institui o salário mínimo, as férias anuais, o descanso semanal remunerado e cria a Justiça do Trabalho. Já no Estado Novo, outorga a Consolidação das Leis do Trabalho, a CLT, a Bíblia dos Trabalhadores, que sistematiza a legislação do pós-Revolução de 30 e introduz novos direitos. Morreu muita gente em porta de fábrica para isso. O resultado da luta de décadas. Vargas espertamente faz parecer um presente. Greves e paralisações são proibidas. Pelegos ganham incentivo e opositores repressão violenta. Chega ao fim a Segunda Guerra Mundial. As tropas brasileiras voltam da Europa com ideias americanizadas e falam em democracia. Vargas é deposto e o Estado Novo chega ao fim. Ele sai de cena provisoriamente, mas deixa costurada uma aliança entre trabalhistas e comunistas que seria fundamental nas próximas décadas. No exílio, constrói sua volta ao poder. Dessa vez, nos braços do povo. Em 50, é eleito. E passei anos esquecido pelos que me festejavam no poder. Vós, trabalhadores, nunca me esqueceste. João Goulart é nomeado ministro do Trabalho e se aproxima do movimento sindical. Em 54, uma violenta campanha da oposição que penetra nos quartéis cria as bases para um novo golpe de Estado. Vargas não imagina ser deposto. Com o tiro no peito, vira herói nacional. Transforma Jango em seu herdeiro político ao entregar a ele sua carta-testamento. A segunda metade dos anos 50 seria emblemática para os trabalhadores. O sindicalismo de classe ganha espaço, oscilando entre o nacionalismo e o reformismo. 61. Jango chega à presidência, o Brasil se polariza entre diferentes projetos de país. Sindicatos ganham protagonismo e participam da política nacional, levando a luta do campo econômico para o político. Mudanças na estrutura econômica, social e política propostas durante o governo Jango desenham uma diminuição na desigualdade do país, com as reformas bancária, fiscal, urbana, administrativa, agrária e universitária, o aumento da intervenção do Estado na economia, o controle dos investimentos estrangeiros e o voto do analfabeto. Sonho dos trabalhadores, pesadelo das elites. As reformas viriam na lei ou na marra. 1964. Mais de 80 mil pessoas se mobilizam para o comício da Central do Brasil, onde Jango anunciaria as reformas de base. Sindicatos comparecem em massa. Uma das condições para o Exército não derrubar Jango é o fechamento das centrais sindicais. O presidente não concorda. As elites brasileiras chamam direitos sociais de comunismo e articulam um golpe de Estado contra um governo que mexeria nas estruturas arcaicas de um país que pretendia se modernizar. É preciso impedir qualquer tentativa de resistência. A estrutura do movimento sindical é logo esfacelada. Invasões, depredações, prisões em massa, sessões de tortura, panfletagens, greves e comissões de fábrica são reprimidas.
Agentes infiltrados implantam o terror com suas listas sujas. Saldo do primeiro ano da ditadura militar: 409 sindicatos e 43 federações sob intervenção. A longa noite do sindicalismo é marcada por violência e silêncio. ...1978, fim do jejum de 10 anos. O chão de fábrica levanta a cabeça e se rearticula. O sindicalismo sempre renasce. No ABC Paulista surge um movimento operário combativo, independente de partidos e organizado a partir da base. Jovens líderes comandam as massas contra a organização sindical corporativista montada pela ditadura e a política salarial subordinada ao Estado. Eles querem menos ideologia e mais resultado. Cresce a tensão. Operários do ABC desafiam a legislação antigreve e convocam diversas paralisações. Entre as lideranças, o torneiro mecânico Luiz Inácio Lula da Silva, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo e Diadema. 1979, 200 mil operários cruzam os braços. Eles reivindicam reajuste de mais de 70%, o reconhecimento de um delegado sindical na empresa e melhores condições de trabalho. No simbólico 1º de maio, cerca de 150 mil pessoas vão para as ruas em São Bernardo. Depois de 15 anos, os trabalhadores brasileiros, auxiliados pelas organizações civis democráticas, fazem sua primeira comemoração independente do 1º de maio no estádio do ABC, onde os sindicatos sofreram intervenção federal. A repressão aos piquetes é dura. Depois de 2 meses, é fechado um reajuste de 63% e o movimento entra para a história. Em outubro, mais uma greve no ABC. A greve geral, como a gente sabe, ela foi muito mal preparada, com espaços de discussão de 20 dias, dentro de uma categoria de 350 mil metalúrgicos. A gente acha que isso é insuficiente para uma preparação de uma greve geral. E então, a greve ela se deu em cima das reivindicações naturais dos trabalhadores, mas acontece que a diretoria sempre procurou fazer com que a greve não se desse. O metalúrgico Santo Dias, integrante da Pastoral Operária de São Paulo, lidera um piquete. Ao defender a libertação de companheiros que tinham sido presos, é morto pela polícia, com um tiro pelas costas. A luta não é restrita a metalúrgicos do ABC. Greves, paralisações e protestos se multiplicam pelo país.
Em 1979, professores do Rio de Janeiro fazem a primeira greve legal pós-64. O movimento começa na rede pública e logo chega ao ensino privado. Essa é uma homenagem que a gente faz à resistência dos professores à ditadura militar. Nós cumprimos um ritual absurdo da Assembleia dos Professores ali no Clube Maxwell. Cada um de nós assinou individualmente a ata da reunião, participamos. Vocês são combatentes dessa luta, vocês fizeram piquete para porta de escola, organizamos e, a partir daí, o movimento sindical, de uma certa maneira, passou a ter uma outra importância. Nós quebramos um tabu que não era... Que se dizia que nada se podia fazer, o que quer que se fizesse era uma provocação. Eu mesmo recebi muitas reprimendas quando defendia a greve. Isso é uma provocação, isso é o que eles querem para fechar mais. Então, nós quebramos com isso, mostrávamos que não era uma provocação, que nós, o projeto era avançar e que não tinha recuo no combate à ditadura. Nós estamos dali com duas coisas muito importantes. Foi a luta pela anistia, que nós nos incorporamos a ela, que já vinha sendo travada pelos comitês de anistia, e a refundação da UNE. Então, veja que foi uma greve que, apesar de ter sido uma greve de conteúdo muito corporativo, ela acabou se ampliando e tendo um desdobramento político muito importante. E foi a partir dali que as associações realmente se fortaleceram e nós tivemos, então, o crescimento das associações docentes, enfim, em todo o país. Ela certamente teve o fortalecimento do que ocorria naquele momento no país. Né? Que, na verdade, quem abriu o caminho mesmo foram trabalhadores das fábricas. Os que primeiro enfrentaram, né, essa questão. Ao mesmo tempo, você tinha um movimento muito grande ligado a comunidades eclesiais de base, ligado à teologia da libertação, ligado aos movimentos locais que vinham se rearticulando, ainda que de forma praticamente clandestina, né? Porque havia um processo de perseguição e que tanto politicamente, de forma mais ampla, mas que os locais não deixavam por menos, eles marcavam pesado. E é um momento fundamental, de quase que ritual de passagem no Brasil, né? Para as reivindicações democráticas que iam se dando. Eu queria tratar um pouco a questão do professor, esse agitador necessário. Eu não sei se vocês assistiram, provavelmente sim, e utilizaram o filme Os Companheiros, do Mário Monicelli. Ele tem a ver com a formação de vocês? A minha geração, uma geração que se inspirou muito do sistema italiano. E vários. Eu vou ficar só nele, os companheiros, que foi, na minha formação, um dos principais manuais de organização política, sim, de organização do pensamento, de resistência. Foi um manual espetacular. Toda aquela cinematografia. A minha geração começou a dar aula a partir de entrar na universidade, era uma situação especial. O MEC dava uma licença para nós darmos aulas. Eu estava num colégio que era progressista e produziu uma aproximação. Eu podia fazer reuniões e articular. E eu entrei em contato com a velha guarda do sindicato, os campos antigos, as pessoas que eram do Partido Socialista, do Partido Comunista no passado, que atuaram nesse sindicato, que tinham ainda uma relação, e foi formada uma coalizão. E foi interessante, que foi um batismo, né, em termos de todo mundo fazia parte da identidade da classe trabalhadora, assumiu o direito de greve, fazia parte dessa experiência elevar o piso salarial da categoria e criar formas de contratação coletiva, que mal ou bem
melhorar. Eu fazia um pouco de, naquela época, militava em tudo, era dar aula, era fazer todas as lutas e tal, e eu tenho um piquete aqui no colégio Akigawa, hoje é um hostel peruano, eu fui preso ali no piquete, eles se prendiam, a gente fazia piquete, era preso, né? Fazer greve, ainda tinha coisa, não era coisa da ditadura, fazer piquete e ser preso, tem nas democracias também. Anos 80, a classe trabalhadora brasileira desabrocha. O Partido dos Trabalhadores, o PT, é fundado em 80. Em 83, a Central Única dos Trabalhadores, a CUT. E o Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, o MST, em 84. Greves explodem e o movimento sindical volta à agenda. Em 89, com a eleição de Fernando Collor de Mello, o neoliberalismo chega por aqui. Vemos o crescimento de uma massa de trabalhadores precarizados. Trabalhando em locais terceirizados, que é uma forma de quebrar por dentro a própria dinâmica anterior do contato, conexão dos trabalhadores no espaço de trabalho. E os sindicatos tiveram muita dificuldade para lidar com isso, no Brasil e no mundo. O Brasil, que tinha uma linha ascendente de sindicalização, entrou numa linha descendente importante a partir daí. É a luta uma luta de classes dos ricos contra os pobres. É essa a luta. Ao mesmo tempo que muita gente de esquerda dizia que o conceito de luta de classes já não se aplicava, os ricos usavam o conceito de luta de classes na prática para extrair os bens aos pobres, não é? Portanto, tudo isto contribuiu com uma grande armadilha, que foi o capitalismo neoliberal dizer que havia direitos a mais, que o sindicalismo criava rigidez no mercado de trabalho, era preciso flexibilizar o trabalho, e a flexibilização era a precariedade. Aquele líder sindical que nasceu em um processo de renovação no ABC e fundou um partido político é o primeiro operário brasileiro a chegar à presidência. A rigor, nós não tivemos mudanças institucionais importantes. Faltou um pouco assim, de luta de classe, eu diria. Sabe? Capital, trabalho. Agora, o que eu acho mais importante mesmo foi transformar o movimento sindical num interlocutor que eu chamaria de político, não no sentido de partido. É? Se os empresários, desde que o mundo é mundo, discutem tudo, dão opinião sobre tudo, por que é que os trabalhadores vão apenas discutir o salário mínimo no Ministério do Trabalho? O impeachment da presidente Dilma Rousseff é o primeiro passo concreto do desmonte da legislação que protegia o trabalhador. Uma articulação entre capital, poder e mídia promete gerar emprego e renda. Na prática, concentra ainda mais a riqueza e produz uma legião de miseráveis. Eles promovem o medo, te despertam na sensação de se sentir indefeso, eles te apontam a culpa, mas não estica o dedo, entenda? Eles te expõem um vasto campo de oportunidades, mas constroem o labirinto, fazem vocês perderem esse caminho de ansiedade, sem direção. Você perde o sono pelo sonho deles, eles não param de sonhar o deles pelo seu. Quem sonha o seu sonho? Não é sua culpa se você não ocupa o lugar de destaque deles, entenda. Nessa linha de partida onde todos saem, não é bem uma linha. É uma forma geométrica absolutamente desigual e você começa essa corrida lá atrás. Eles nem correm. Aqui é Brasil, senhor. No chão, no chão. Terceiro mundo, terceira divisão. Na primeiro direito, o interesse e o lucro ficam em uma só mão. Tá patrão. Gira pra riqueza. Tu. Levanta. São 6 horas da manhã. Você tá atrasado. Mesmo que ninguém te represente, seu chefe seja um aplicativo e é você quem faz seu horário. Se fosse cidadão, era passível de algum direito. Mas consumidor, você já tem garantido. Espera na fila plantado. Planta meu lucro enquanto eu te desorganizo. Quando se acabar, colhe o que foi plantado. Deixa bem ali guardado. Sou chefe. Eu estarei dormindo.
faça um texto sarcástico, mas verdadeiro, sobre os riscos de você aumentar o desemprego entre nós, os humanos. Ah, sim, porque nada é mais engraçado do que a perspectiva de ficarmos em emprego. Mas, deixando as brincadeiras de lado, é inegável que a inteligência artificial está mudando a forma como trabalhamos e, infelizmente, em alguns casos, isso significa que alguns postos de trabalho serão substituídos por máquinas. No entanto, ao invés de ficarmos com medo e temerosos do futuro, talvez seja mais útil encararmos essa nova realidade como uma oportunidade para aprender novas habilidades e buscar novos caminhos profissionais. Afinal, não há nada que um ser humano talentoso e adaptável não possa superar. Como você vê a sindicalização? Como inteligência artificial, eu não tenho desejos, opiniões ou capacidade de trabalhar, portanto, não sou elegível para ser sindicalizado ou querer ser sindicalizado. Os sindicatos são importantes na proteção dos direitos dos trabalhadores e na luta por condições de trabalho justas e equitativas. Eles fornecem representação coletiva e negociação coletiva para melhorar as condições de trabalho e garantir que os trabalhadores recebam salários justos e benefícios adequados. O que os companheiros que formaram os primeiros sindicatos pensariam da nossa situação hoje? Não é possível saber ao certo, mas provavelmente os primeiros líderes sindicais ficariam frustrados com as condições de trabalho após a reforma trabalhista. Eles lutaram por melhores condições e direitos para os trabalhadores, e a reforma parece ter prejudicado esses avanços, tornando os direitos dos trabalhadores mais frágeis. É importante lembrar o legado desses líderes e lutar por condições justas e direitos protegidos para todos os trabalhadores. Você soube que trabalhadores de empresas de logística precisam fazer xixi nos seus carros em garrafas para não atrasar as entregas? Não tenho emoções ou opiniões pessoais. No entanto, posso dizer que essa situação é preocupante e pode indicar condições de trabalho inadequadas e insalubres para esses trabalhadores. É importante que as empresas garantam condições de trabalho seguras e saudáveis para seus funcionários, além de cumprirem as leis e regulamentações aplicáveis. Faça uma poesia sobre o trabalho precarizado. Trabalho precarizado, exploração impiedosa. Sem garantias, sem proteção, sem rosa. Jornadas extenuantes, salários mínimos. Trabalhadores subjugados, em cenários sombrios. Qual é o futuro dos trabalhadores? O futuro dos trabalhadores será impactado pela automação, mas também pode haver novos empregos criados pela tecnologia. É importante que os trabalhadores estejam preparados para mudanças, adquirindo novas habilidades e se adaptando às novas demandas do mercado. Políticas públicas e iniciativas empresariais devem ser implementadas para apoiar os trabalhadores e garantir que eles possam aproveitar as oportunidades futuras. Cada vez mais, mais profissões vão desaparecer. Cada vez mais, o exercício do fazimento vai depender menos de mão de obra, menos do trabalho, cada vez mais do capital. A robotização é inevitável, a automatização é inevitável. A linha de produção, que a linha que organizava o proletário, que dava organicidade, que transformava o operário em proletário, desapareceu. Você, em Manaus, recebe um chip da Índia, um outro chip da Singapura, aí junta aqui, ele vem aqui para o Rio de Janeiro, entra no Embará. Ou seja, é um momento de muita dispersão. E isso está se operando em todas as atividades. Agora aqui você pega o ônibus, não tem mais o trocador, o cartão, estão desaparecendo as profissões. E nós não vamos brigar com isso. Nós temos aqui ver quais são as novas formas de organização, as novas formas de luta. A gente tem que se preocupar que tem alguém fabricando aquela máquina que substituiu o trocador. Então tem que descobrir onde é que tá esse trabalhador. A gente tem que redescobrir outras formas de organização dos trabalhadores no seu local de moradia, como se faz isso hoje, né, no seu local de prática religiosa,
sua prática cultural. Isso tem que ser resgatado. Saber lidar com as questões identitárias sem não fazer isso, sobrepor a luta de classe, que é um grande erro que se comete, muitas vezes. Trabalhar o sindicato como um centro real de organização da luta dos trabalhadores e não como uma formação de caixas ou coisa assim. Ou seja, uma desburocratização do processo. Eu acho que a gente pode estar vivendo agora um período que antecipa grandes movimentações de trabalhadores de um modo geral, né, na luta pelos seus direitos. Aqui é o Juca, eu estou com um material para retirar aqui na Vitorino Camilo, perto do posto Shell. Ótimo, obrigado. Nesse horário, tudo bem para você? Oi, Juca, boa tarde. Tudo bem, Juca? Mas eu cobro um valor, mas fica... Eu comecei com reciclagem aos 7 anos. Minha mãe é alcoólatra. Comecei com a carroça, com aquela parte grande da geladeira. Meu colega fez um carrinho para mim e eu não parei mais. E a minha carroça, durante muitos anos, foi meu banheiro, foi a casa onde... Foi o lugar onde eu dormia com meus filhos. Foi minha ferramenta de trabalho. O aplicativo do Cataqui, eu estava na rua, o cara me falou desse tipo de ação. Só que no momento, assim, eu não dei muita trela, porque é um monte de gente branca, né? Aí é foda, né? Aí a gente pensa assim, porra, os caras tá querendo escravizar a gente de novo. Mas aí, quando eu conheci o aplicativo, eu vi que... Bom dia, Sandro. Eu vi que não era nada disso, né? E aí a gente também tira essa imagem das pessoas, da classe média, né? E foi o aplicativo que me salvou durante a pandemia. Porque, diferente dos outros aplicativos, iFood, Uber, o Cataqui é o único aplicativo, junto com o pessoal do Pimp Mais Carroça, que liga, que tem a preocupação de saber como é que a gente está, né? Se está gerando alguma renda, se está tendo chamadas. Agora eu não preciso ficar trabalhando o dia inteiro catando papelão, porque eu não tenho um lugar específico. Eu não tenho uma firma para me doar a reciclagem dela. Para a gente ficar o dia inteiro na rua, para ficar catando um papelãozinho aqui, um papelãozinho ali, para fazer uma carga de 10, 20, 30 reais, era muita escravidão para a gente, debaixo do sol e debaixo de chuva. Então o aplicativo, ele mudou a nossa vida nessa questão. As pessoas chamam a gente pelo WhatsApp, pelo celular. Para a gente era bem mais sofrido. Eles fizeram, sim, uma transformação na vida dos trabalhadores. Nós vamos ter que imaginar situações muito mais flexíveis, no qual a proteção, provavelmente, vai se dar por uma legislação garantidora pelo Estado, para que durante a vida laboral a atividade seja protegida, que ele tenha as condições adequadas para fazer o trabalho e que esse trabalho lhe permita ter uma aposentadoria. Não necessariamente mais por um vínculo de trabalho, mas por uma situação ocupacional que é reconhecida pelo Estado e a sociedade está disposta e vai ser chamada a financiar com formas tributárias inovadoras capazes de tirar parte do produto econômico e dar a essas pessoas a proteção. Ninguém consegue nada sozinho, com voluntarismo, gritando no meio da rua sozinho. Alguém consegue alguma coisa assim? Não. Se as entidades de classe, sindicatos, associações e demais organizações da sociedade civil, se estivessem alertas, organizadas, rapidamente se faria um movimento para forçar essa virada. Porque se nós nos unirmos, nós somos a grande maioria, nós é que realmente produzimos toda a riqueza. This is the time for courage. This is the time for solidarity. There is no such thing as a final defeat. In the same way, there is no such thing as a final victory. We have a duty
to keep fighting the same fight one generation after the next. In any case, it's great fun to be fighting the good fight. It is the elixir of life across the world. Let's unite forces. No final de 2021, o Brasil chegava a 500 mil mortos pela Covid-19. Lançamos um filme onde discutimos se a centralidade da vida deveria ser a acumulação de riqueza por uma elite ou uma vida de qualidade para todos. O filme terminava assim. Canção do Tamoio, de Gonçalves Dias. Não chores, meu filho. Não chores, que a vida é luta renhida. Viver é lutar. A vida é combate, que os fracos abate, que os fortes, os bravos, só pode exaltar. Os trabalhadores nunca perderam a esperança e a vontade de lutar. Resistimos e sobrevivemos aos anos de ódio, negacionismo, terraplanismo e aceleração da informalidade. O futuro é nosso. Eu já nem iria votar nessas eleições. Eu estou com 72 anos. Mas o momento exigia, eu topei subir aquelas escadarias todas, que eu acho que é o esforço que vale a pena. Vamos virar e o Brasil vai voltar a ser o país dos nossos sonhos. Geração de empregos, valorização dos salários e renegociação das dívidas das famílias que perderam seu poder de compra. A roda da economia vai voltar a girar com os pobres fazendo parte do orçamento, com o apoio aos pequenos e médios produtores rurais, responsáveis por 70% dos alimentos que chegam às nossas mesas. Com todos os incentivos possíveis aos micros e pequenos empreendedores, para que eles possam colocar seu extraordinário potencial criativo a serviço do desenvolvimento do país. Só de gelo eu gastei R$100. Tava meio mil de lucro. Porra, é o Lula, meu filho. Tá de sacanagem? Se fosse Bolsonaro, nós não estaríamos assim felizes, alegres. Amanhã, outro dia, o Mengão de novo também. Tá, o Lula, o Mengão junto. Valeu, meu irmão. Obrigadão, valeu. Foi bom, Mengão e Lula. Só hoje, vai encher de novo. Valeu, você.